Vejo que vieram até mim, famintos, com medo, agarrando seus bebês junto ao seio. O Imperador Emir trouxe suas legiões para nossas terras. Cercaram cada fortaleza daqui até as Montanhas Azuis. Feroz e colérico, ele morde e arranca nossos pedaços. Homens do Norte, vocês estão diante do abismo. Seus reis falharam. Então agora se voltam aos deuses. Mas vocês não imploram? Não se ajoelham até manchar os cabelos de cinzas? Pelo contrário, gritam, por que os deuses nos abandonaram? Devemos pensar nos testes que falhamos há muito tempo. No passado, o nosso mundo se entrelaçou com outro no que os estudiosos chamam de conjunção das esferas. Os deuses permitiram que forças profanas corrompessem os nossos domínios. A cria daquele cataclismo foi a força nefasta chamada de magia. Mas nós não a banimos, pelo contrário, estudamos a vil arcana em busca de poder e fortuna. E os monstros à nossa porta? Os fragmentos profanos da conjunção? Os trolls, os devoradores de cadáveres, os lobisomens. Erguemos nossas espadas contra eles ou deixamos que outros cuidem desse fardo? Aqueles bruxos. Crianças perdidas que aprenderam as vis feitiçarias, seus corpos modificados através de rituais blasfemos. Criados para matar monstros, não sabem diferenciar o bem do mal. A chama da humanidade há muito se apagou em seu meio. Sim, seus números diminuíram com os anos. Mas alguns ainda percorrem nossas terras, trocando trabalhos de sangue por dinheiro. Até hoje, eles nos envergonham com sua existência. O Norte sangra, fustigado pela guerra. As batalhas são açoite dos deuses, punição por nossos pecados. E não esqueçamos dos horrores, os flagelos de além do mundo. A caçada selvagem toma os céus a cada lua cheia. Os Cavaleiros Negros levam nossas crianças para terras desconhecidas. Alguns dizem que anunciam uma segunda conjunção. Podemos traçar uma rota de volta para a luz. Encontraremos forças para banir os magos dos nossos reinos. Unir ao redor do calor do fogo eterno. Está chegando a hora da espada e do machado. Ninguém irá lutar nessa guerra por nós. Está chegando o tempo da loucura e do desprezo. O contato do bruxo em Velen seria Hendrik, o espião do Imperador, trabalhando incógnito na terra destroçada pela guerra. A missão do agente, coletar informações sobre Ciri.
Vamos, capeado! Perdeu alguma coisa, é? A preços incríveis. Te interessa um passe? O mais barato por essas partes. Que tipo de passes estamos falando? Você não sabe? Redanianos controlam todos os fortes ao longo do Pontar. Não pode atravessar sem um passe. Mas você tem sorte. Acontece que tem um para vender. O quê? Eu poderia me vestir como Radovid e comprar uma carruagem dourada por esse tanto. O que posso fazer se não puder pagar? Realmente espero que o passe valha todo esse dinheiro. Você tomou a decisão certa. Não vai se arrepender. Vai embora. Vamos. Oh. Está assustando os meus outros clientes. Sim, senhor. É isso aí, tapeado! Devagar agora. Thank you.
Mostrem-se. Não vou lhes machucar. Quando comeram pela última vez? Faz uma semana. Um esquilo meio queimado e umas frutinhas. Por que estão aqui sozinhos? Onde estão seus pais? Os Cavaleiros Negros mataram alguns deles. Outros nos expulsaram. Disseram que eram muitas bocas para alimentar. Tome. Não esqueça de dividir com os outros. Obrigada! Tome, é para você. Pela gentileza. Eu vi lá!
salvá-la a tempo. Não vou entregá-la, nem morto. Eles vão ouvir ela gritando. Vão nos matar e levá-la mesmo assim. Então, Mato, aquele desgraçado não vão botar a mão nela. Estou procurando um homem. Responde por Hendrik. O que você quer com ele? Quero falar com ele. Sobre o quê? Me dê uma garrafa de algo forte. Você tem que ir embora. Vou abrir a porta dos fundos para você. Tem visitas? Quem são esses? Taberneiro! Vodka! Quem é esse? Parece um bravo guerreiro. Tem duas espadas, tá vendo? Ei! Ô, do cabelo cinza! Pra que é que você tem duas espadas? Será que ele tem um pinto extra dentro das calças também? Você é surdo, caralho! Você vai dizer quem é ou eu vou ter que soltar a sua língua com a minha faca? Que tal eu comprar uma rodada pra todo mundo? Por que faria isso? Tenho dinheiro pra isso. Simples assim. Não bebo com estranhos. Quando bebermos juntos, não seremos mais estranhos. Depois cada um segue o seu caminho. E qual seria o seu? É impressão minha ou isso não é da sua maldita conta? Devo estar ouvindo coisas? Não, não está. Ele quis insultar. Vou ter que matá-lo, então. Seu escroto fudido! Ah! Homem em uma fileira! Vai! Vai! Você faz ideia do que o barão vai fazer quando souber desta chacina? A vila! Ele vai destruí-la antes que alguém possa dizer que foi um mutante errante que fez isso! Ele tem um punho de ferro! Onde está Hendrik? Está surdo! Não entende o que eu digo? O barão não vai aceitar isso! Acalme-se. O seu barão não é um idiota. Duvido muito que ache que vocês mataram os homens dele com ferramentas de fazendeiros. Onde está o Hendrik? Ele vive em Hetherton. Não sei onde fica isso. Do outro lado da colina. Eu olhei para lá esta manhã e vi um brilho estranho. Os imperiais estão atacando, talvez. Algo mais que possa me contar sobre Hendrik? Sujeito estranho. Ele chegou sabe-se lá de onde, sem motivo aparente. Pegou uma viúva cujo marido morreu de uma facada por umas migalhas de pão. Os homens do barão não gostam de forasteiros. É. E ele fica fora do caminho deles. Parece sempre saber quando estão vindo e sempre consegue desaparecer. Obrigado, taberneiro. Saia pelos fundos. Tem mais dos homens do barão na vila. Não precisa se preocupar comigo. Eu preferiria que você não causasse mais problemas. Para você e para nós dois. Não me mate! Não fui eu! Ah!
seu é melhor sangue manter uma boa distância do poder do corpo. Espera! Vocês nunca aprendem. Bruxaria! O ar está estranho, como uma adega em um dia quente. E a névoa? Vá! Deixe-me em paz, quem quer que seja! Vá embora! Acalme-se. Já passou. Sim. Já passou. Tudo passou e nunca mais voltará. Nunca esquecerei aquilo. Estou procurando por um homem chamado Hendrik. Ele supostamente mora nesta vila. Sim, ele morava. Não mora mais. Pegaram ele naquela cabana. Se tivesse ouvido os gritos... Senhor, se tivesse ouvido como um homem pode gritar, como ele sofre! Conte-me o que aconteceu aqui, passo a passo. Eles os levaram, levaram a todos.
O sol estava se pondo, sabe? E os céus ficaram vermelhos como sangue. Eu pensei, que estranho. Os sapos. Não estou ouvindo os sapos. Não sei o que aconteceu ali. Foi terror por toda a parte. Hendrik gritou. Então ele implorou. No fim, ele não conseguia nem gemer. Eles não ficaram muito tempo, os horrores. No entanto, a vila congelou como se estivesse no auge do inverno. Você estava na cabana quando eles se foram? Não. E eu não vou entrar lá. Nunca mais. Adeus. E fique em paz. Rastros de gelo ao redor das pegadas. Muito... Torturaram-no. Quem sabe deixaram algo passar. Nos bolsos. As calças estão duras, como se penduradas para secar no inverno. Quem sabe tem algo escondido no gibão. Droga, está frio como gelo. Não tem nada aqui. É melhor vir as botas. Sangue, coagulado. Uma chave escondida na bota. Tenho que achar a fechadura. Deve estar por perto. Espero. Tem uma brisa. Deve ter algo debaixo desses escombros. Acho que tenho que fazer uma faxina. Interessante.
livro caixa. Pagamento por uma saca de grãos. Valor devido por carregamento de carvão. Hendrick estava se passando por comerciante. O que é isto? Anotações entre os valores do livro caixa. Esperto. Títulos interessantes. Desaparecido e procurado. O sujeito apareceu em Skellig. Também foi visto em Novigrad. Aparência sem modificações. Cabelo acinzentado, cicatriz no rosto. Evita contato com os outros. Porco bêbado. O tal barão hospedou pessoas no seu castelo. Ou devo dizer, no seu forte obtido ilegalmente. Motivo desconhecido. Fale com o barão no poleiro do corvo. Conflito com uma bruxa. O sujeito foi parar em um pântano e encontrou uma bruxa. Houve conflito. Causa desconhecida. Encontrar a bruxa. Falar com os habitantes. Na vila de Centro Bosque. Alerta de cautela. Estou sendo observado, não sei por quem ou por quê. Sinais preocupantes. O cachorro fugiu. A água no balde congelou. Observei um brilho estranho no céu. É um mau presságio, segundo os habitantes locais. De algum modo, eles descobriram que Hendrick estava procurando por Ciri. Por isso, o torturaram. Cheguei tarde demais. As minhas únicas pistas são o barão e uma bruxa. Droga. Merda! Matem ele! Peguem tudo e depois joguem! A gente vai te matar! Oh!
Sangue do cão. Deveriam ser todos açoitados, pernas arrancadas de suas... Ajude uma velha e débil mulher. O que foi? Para os outros blasfemadores que a varíola os levem. Profanaram o templo de Verna, a misericordiosa. O templo deve ser reparado ou Verna se sentirá ofendida. Nossas vacas coaxarão, crianças serão cobertas por verrugas e nossos cães pegarão sarna. Verrugas e sarna? Parece perigoso. Tudo bem, eu te ajudo. Pronto. Os bons deuses te enviaram para mim. Alguém para consertar o templo deste dia em diante. Olha, eu já tenho um trabalho. Sou um bruxo. Restaurar estruturas tradicionais de madeira na beira de estrada não é bem minha especialidade. Lutar contra o mal é o chamado de um bruxo. E vândalos são piores que bestas. Tudo bem. Se eu encontrar outros templos danificados, cuidarei deles, mas não vou desviar de meu caminho para isso. Nada está fora do caminho nestas partes. E que os deuses te guiem. Deixou esse pálido. Anda!
Um amuleto? Bezoar, talvez alguns cascos de tartaruga? O que mais você tem em oferta? Dentes de defunto e pedras do rim. Remédios comprovados para épocas difíceis. Até mais. Alguma doença está tentando me pegar. Você não está seguro enquanto não tiver uma Gabrielle. Com manivela automática de uma mão, a Gabrielle garante que você terá o primeiro tiro e a última palavra. Deixa eu dar uma olhada no seu estoque. Quer tirar uma folga da falcoaria?
Então, você é o branco? Então, vai... Não, olha.